Olá pessoal, estamos aqui para dar sequência no nosso projeto, onde essa videoaula será semelhante à videoaula passada. Eu já montei o formulário de cadastro de telefone, dessa vez estarei explicando os códigos de maneira rápida para vocês, uma vez que a maioria dos códigos utilizados já foram abordados nas aulas anteriores. Bom, vamos lá, esse daqui é o formulário de cadastro de telefone, muito fácil, montei ele nessa estrutura. Se vocês quiserem, vocês coloquem aí as imagens. Eu fiz no, na base do texto, uma vez que as imagens é somente uma maneira de deixar o formulário mais bonito. É importante, porém não essencial para o funcionamento. Bom, botão sair programei com dispose, utilizei modelo MVC novamente, criei a modelo telefone, onde eu uso dois atributos, o int code e o string telefone, uma vez que eu tenho dois tipos de variáveis aqui no meu banco, uma id, que é do tipo inteiro, e um numTelefone, que é do tipo caractere variante ou string. Então criei, encapsulei e criei um controle telefone, como já foi explicado nas outras aulas, que tem os métodos para acesso no banco, e vamos falar assim as regras de negócio da nossa aplicação. Bom, então vim aqui no novo. O novo simplesmente eu limpo o campo código, habilito o J formatted test field. Isso daqui é importante. Esse campo aqui, número, ele é um J formatted test field. Já vou mostrar para vocês onde é que está o J formatted test field. Vocês vêm aqui, ó, em paleta, campo formatado. Aí você puxa para cá. Então ele vai receber a máscara. O que que é a máscara? Deixa eu dar um Shift F6 aqui. É o desenho, esse desenho aqui que fica para a gente digitar e ele ficar a máscara. Então esse daqui é a ideia do J Formatted Test Field. Vou ensinar já como deixar a máscara. Bom, então tá aqui. Foi feito dessa forma. O botão salvar, eu criei instância do modo, do meu modelo e do meu controle como global, e chamo simplesmente o modelo, exceto o número do telefone, uma vez que a inserção não precisa do código, que na hora da inserção esse código vai ser chamado, e chamo no meu controle, no inserir, chamo o meu controle. O método inserir, onde nele eu tenho, da mesma forma que na aula passada, duas variáveis do tipo global, conexão e modelo. E aqui eu faço os parâmetros de inserção, como já abordado nas aulas anteriores, por meio do prepared statement. Da mesma forma, para o alterar, no alterar está aqui o botão alterar. Eu seto agora o código e o telefone, uma vez que para alterar eu preciso saber o código. E chamo, da mesma forma que na aula anterior, por meio do prepared statement, um método da minha classe de controle que faz a alteração. O excluir faz a mesma coisa. Botão excluir faz a mesma coisa. Ele está aqui. E é isso. Faz a mesma coisa. Na classe de controle eu tenho o excluir que faz o delete por meio do ID de telefone, o ID do telefone, e utilizando novamente o prepared statement. Aqui no delete eu só passei como parâmetro para a classe de controle, para a classe modelo, somente o código, que é o que eu vou utilizar para realizar a exclusão dos dados. Depois, aqui no formulário, realizei para cada botão a limpeza, né? Uma vez que acionado salvar, ele voltar nesse estado inicial aqui. Somente o botão novo habilitado e os outros três aqui. Eu, a caixa de texto desabilitada. No botão novo, eu habilito esses três botões, essa caixa aqui, somente a caixa número, e desabilito novo. E nesses botões aqui, eu simplesmente deixo habilitado o alterar e o excluir, e o novo não. E assim por diante. Bom, como fazer para ficar. Aqui a grande jogada dessa videoaula é deixar criar a máscara. Chama-se máscara.
aqueles parênteses e o tracinho do número de telefone. Pode ser usado para RG, CPF e assim por diante. Você que define. Sempre usando o J Formatted Test Field. Bom, o que foi renomeado, tá? Todos os botões, como de costume nas aulas anteriores. E vamos lá. Eu tenho aqui, então, para mim criar a máscara, embaixo do init components, eu vou utilizar um elemento chamado mask formatter. Então, elemento que cria a máscara. Bom, ele, como já disse aqui, vai criar a máscara, o formato da máscara que cria o formato da máscara, ou seja, ele cria esse objeto form com esse formato de máscara, onde os jogos da velha é onde estarão os números e o que não é jogo da velha, tirando as aspas, serão não é máscara. Então vai ser os números que eu vou adicionar e por default já fica os parênteses. E esses por fim vão ser inseridos no banco de dados. Bom, aí eu faço o meu campo, que é do tipo formatted test field, receber, setar um formato para ele, onde esse formato eu vou buscar como default o mask formatted que foi criado. Então aqui atribui a máscara ao campo, certo? E aqui dá uma mensagem que eu vou. Caso não consiga fazer a máscara, ele dá uma mensagem. Daqui eu posso transformar em JOption Pane, porém aqui, como não deu erro, não houve a necessidade. Bom, pessoal, é isso. Eu vou rodar aqui o formulário para vocês verem que está funcionando certinho. Qualquer dúvida, deixem aí no formulário, deixem aí nos comentários do vídeo. No nosso plantão de dúvida aí, que vai ser ou sábado ou domingo, a gente pode estar respondendo. Então aqui eu vou clicar em novo. Vou adicionar um telefone 16888, por exemplo. Vou vir aqui, vou salvar dados inseridos com sucesso. Ele volta ao estado inicial. Vamos vir aqui na nossa tabela de telefone 88888. Está lá o telefone. Voltando para cá, agora eu vou andar. Eu quero editar esse número aqui. Vou colocar tudo 7. Vou alterar. O que era 888 tem que se tornar tudo 7. Tá lá, tá funcionando. Da mesma forma, vou andar aqui, vou excluir. Agora ele tem que sair do banco. Saiu. Então tá funcionando tudo certinho. Uma curiosidade, pode se perguntar, vocês podem se perguntar: "Ah, mas não seria mais interessante, ao invés de ter o cadastro de telefone separado, eu criar junto com o meu fornecedor e com o meu cliente?" Bom, dependendo. Quanto mais normalizado o banco, melhor. O que isso quer dizer? Se a gente criar vários telefones junto com clientes e fornecedores, pode ser que seu fornecedor seja um cliente. Então você vai ter uma redundância de dados no banco, uma vez que o número de telefone é o mesmo. Então não é tão interessante. Melhor normalizar, criar um cadastro de telefone à parte e depois vincular por meio de daí. De SQL na hora de fazer os cadastros de clientes e de telefone, que será abordado nas próximas aulas. Bom, pessoal, nessa videoaula é isso. Espero que tenham gostado. Se inscreve aí no canal que ainda não tiver inscrito. Dê seu joinha no nosso vídeo aí. Curta a nossa fanpage lá no Facebook. E se inscreva aí no canal. Além de seguir a gente lá no Twitter e acessar nosso blog Web Plugados. Agora está meio parado o blog, porém já já vai ter alguns artigos bem legais para vocês. Hoje é só. Até a próxima videoaula, até final de semana no plantão de dúvida. Tchau!